Oi, gente, tô trazendo hoje pra vocês o meu puxador de geladeira pimenta, tá? Olha como ficou. Fiz a sementinha toda em crochê. Olha, mais um puxador pra vocês dar uma olhadinha, dar uma curtidinha. Aí se vocês gostarem, dá um joinha aí pra mim. A mesma sementinha, gente. Muito bonitinha que ficaram, né? Então é isso, gente. Se vocês gostaram, curtiram, dá um like pra mim. E curta o meu trabalho aí, tá? Todo em crochê, toda em linha também, tá, gente? Toda em linha. Olha, uma perolazinha que coloquei, né? Então agora estou trabalhando os puxadores de geladeira, ok? Então é isso que eu tenho para hoje. Tchau, gente.